Magnum Rex 550. Tamanho do conjunto magnético dele. O ímã não é muito grande não. É só isso aqui de ímã, mas é grande o conjunto todinho. O arco do ímã. Tá aí, toca até bem esse alto-falante. Falta é módulo para ele. Meu módulo é de 400 para tocar ele, essa corneta. E essa corneta aqui deu ruim. Ela tá com capacitor de tweeter. Mas ela funciona filé, bicho. Capacitor de tweeter. Só que ela tava chiando, começou a chiar ontem. Começou a roncar, começou a ficar rouca. Eu abri ela aqui, testei aqui na escala de 200 ohms aqui, ó. Na escala de 200, aqui, 200 ohms, testei. O alto-falante tá de boa, 8 ohms mesmo, esse alto-falante é 8 ohms. Ela também é para ser 8 ohms, mas desde que eu comprei ela veio com 7 ohms e ela tá com 7 ohms. Então ela não tá queimando. Aí eu testei esse bicho aqui, ele tá funcionando, porém, ó, a perninha dele. A perninha dele deu ruim. Capacitou, estourou aqui, chegou. Potência demais, você tá doido. Ó, já era. Isso que tá roncando. Tomara que seja, né? Porque testei aqui os ohms aqui, tá de boa, 7 ohms. Alto-falantão também. Ou é um módulo, né? O modo tava cheio de poeira, eu fui desmontar o modo para limpar. Quebrou o capacitor de 475K por 250 volts. Só que eu vou botar aqui um eletrolítico. Ah, acabou de foder. É, já tava estragado mesmo. Acabou de sair o resto. Que coisa, né? Ah, rapaz, era só a solda. Né, mas eu vou trocar. Ah, não era o capacitor não, o capacitor tá firme. Por isso que ele tá dando medida ainda. Ah, tá firme. Era a solda que quebrou, a perninha dele quebrou. É, vou fazer gambiarra não, vou botar um capacitor eletrolítico aqui. Que aí ele vai ficar certo com a corneta, né? Tem que ser um eletrolítico, não esse aqui de cerâmica. Tirei o capacitor de tweeter aí. E vou colocar aqui o de 250 volts por 22 microfarad, que é o correto para corneta, né? O de 47 também, depende do tanto aí que você quer que a corneta fala mais ou fala menos, tá? Diz que esse aqui é o mediano, é o médio, é o que não tem erro, entendeu? É a certeza. Então, bora lá. Essa corneta aqui, eu não sei qual que é a marca dela. Não sei se está debaixo daquela cola ali, mas é uma corneta que fala muito. Aí eu vou colocar isso aqui. Eu comprei esse outro aqui também. Acho que foi R$4 nesse. Não, foi R$5 nesse. R$2,50 cada preto desse aqui. E R$4 esse daqui. Esse daqui é o de 250 volts. Deixa eu ver se foca. É o de 250 volts por 225K. Aí, só que eu vou colocar um desses só mesmo aqui. O de 22 microfarad mesmo, o eletrolítico. Lembrando que o negativo é nessa lista aí, ó. Ou o negativo aí, ó. Essa lista. E o positivo é o outro lado, né? Então, o positivo tem que emendar no fio que vem do módulo. E o negativo no fio que vai aqui no positivo da corneta. É isso aí. Bora colocar, vamos ver se vai ficar bom. Prontinho. Soldado, instalado. Uma distância mais ou menos de 10 centímetros ali do positivo. E soldado ali. Eu isolei essa parte negativa aqui. Bora ver se vai funcionar, se vai falar melhor ou não. É, não teve jeito não, rapaz. Voltou a roncar de novo. Mas é que eu tinha testado no mini system, né? Aí quando eu botei no módulo ela começou a ficar rouca. Aí tive que abrir pra ver o que que é, né? Aí que... Será que tem terra? Poeira? Aí, a cornetona, né? Rapaz, só areia. Olha, tem um bolo de areia ali.
Ela tá marcando 8 ohms ainda. Tem um escurinho ali, não sei se tava bem no rumo dessa sujeira aqui, talvez pode ser por causa da sujeira. Mas se ela tá marcando 8 ohms, ela ainda tá boa, né? Limpar isso aí agora, né? Você tá doido, é? Areia mesmo, e grossa. Aí eu quero ver não ficar rouca, né? Não chiar. E a gente tem que ter um ouvido atento, tá? Além da sujeira que tava aqui, a minha membrana tava... A bobina tava descolada da membrana. Agora tá firme que eu passei, ó. Dá pra ver ali o risco da cola. Tá cola instantânea aí, ó. Só que tem que passar com cotonete, tá? Pinga a cola na ponta do cotonete e passa ali, ó. Pressiona a bobina um pouquinho para baixo, para ela encostar na membrana e passa a cola. Só um pinguinho, mas é pouquinho. Não vai me botar o bico da cola aqui direto aqui, porque vai derramar muita cola aqui. E é por dentro, tá? Nunca por fora, porque a bobina ela fica por fora, ó. Ela fica do lado de fora do arco. Tá? É por dentro ali que você cola e fica firme, tá? Vamos ver agora se vai parar de roncar, né? Porque tava com sujeira, eu limpei e a membrana tava solta aqui também da bobina. A bobina tava descolando da membrana, tá? Então vamos ver se... Vamos montar ali agora e vamos ver se vai parar de roncar, né? Tava começando a chiar, a voz chiando, roncando mesmo. Rouca, voz rouca. Vamos ver aí agora. E agora tá firme. E tá com capacitor aí de 250 volts por 22 microfarad. Esse telefone vai dar de ver aí meio embaçado, mas 250 volts aí não foca não, essa criatura. Por 22 microfarad. Mas tá aí, ó. Colar a bobina aí. A bobina na membrana da corneta. Essa corneta aqui, eu não consigo, não tem mais o papelzinho dela aqui, ó. Não tem nome nenhum. Se alguém souber aí, só pela carcaça dela qual que é aí, fala aí. Tá aí, vamos ver se vai funcionar certinho. Tá medindo os 8 ohms. Apesar daquele escuro ali, ó, que era o lugar que tava a terra, né? Tá medindo 8 ohms aí. Bora ver. Bora, Rodrigo Souza! Chama! Bora, Janiel! Frigorífico Santa Helena, cuida! Tava num eventozinho daqueles particulares. A amiga dela, olha que veio me contar. PS Divulgações, o Moral de Crisópolis, Bahia. Chama sua amiga e pode começar a descer. Toma cuidado, toma cuidado, toma cuidado, toma cuidado, toma cuidado, toma cuidado, toma cuidado. Isso é os caras do PC ao vivo. Toma cuidado, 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 toma cuidado. Isso é do Brasil, atualiza bebê. Toma cuidado, bebê, vai. Chama sua amiga e pode começar a descer. Toma cuidado, toma cuidado, toma cuidado, Te amo, mas eu sei que a gente não dá certo. Quero perto, saber ir embora também. É mentira, vim pra viajar. Lá me faço amor contigo no banco de trás do carro. Te leve pra jantar naquele restaurante. Mas deixa eu te dar um aviso. Vai sabendo que isso podia ser bem melhor comigo.